Vocês lembram aquele papo que nós tivemos aí em alguns vídeos atrás sobre Hailey Bieber e Kendall Jenner no Coachella? Sabe o que, que elas representam mais do que nunca, mais do que nenhuma outra estética? Elas são as famosas Clean Girls. O que, que significa Clean Girl? Mas, Má do céu, pelo amor de Deus, mais uma estética. Sim, gente, mais uma estética. Vamos lá. Tem pontos positivos e negativos. Positivos é o quê? Que a moda está mais democrática, logo nós temos muito mais estéticas e pessoas pra estar ali em cada estética, em cada pontinho, pra ter a sua personalidade. Mas tem a parte negativa também, que o consumismo tá cada vez pior e, assim, a sustentabilidade tá ficando no ralo. Mas sabe aquela mulher, aquela garota que você olha e parece que ela tá perfeita, com a maquiagem no make-up? Sabe aquela make-up no make-up que é uma maquiagem, mas aparentando não estar com maquiagem? Unhas feitas, cabelo perfeito, penteado, uma roupa simples, mas elegante. Parece que ela acorda cedo, medita, faz tudo pra ficar perfeitinha sempre. Essa é a Clean Girl que iremos falar hoje. Vem cá que eu te conto tudo sobre a nova estética das Clean Girls. Olá, muito prazer. Meu nome é Marcela Carrasco, se você não me conhece, se você já me conhece, muito obrigada por estarem aqui. Aqui no canal a gente fala tudo sobre o mundo da moda, então todas as notícias mais fresquinhas saem aqui primeiro. Então já se inscreve aqui embaixo, dá um like nesse vídeo pra me ajudar muito e bora lá que, gente, esse vídeo vai ferver tudo hoje. A internet nas últimas semanas e meses está indo à loucura porque, gente, ninguém, seja influenciadora de moda, diretora de moda, qualquer coisa, ninguém consegue acompanhar as coisas que acontecem na internet ultimamente. Porque além de estar tudo muito rápido, tem uma variedade extrema de estéticas. A gente já falou aqui no canal de todas elas, que são boho chic, Indie Sleazy, Balletcore, Old Money, agora Clean Girl, tem outras também pra conversar, e cada vez mais tem estética, estética, estética. Como eu disse anteriormente, legal, mostra que a moda tá mais democrática, mostra que a moda está dando mais participação pra todos os tipos de pessoas, todo mundo quer estar envolvido nesse cenário de moda, mas tem a parte negativa que as coisas estão correndo muito rápido, muita tendência aparecendo, acaba que as pessoas consomem muito mais, não tem sustentabilidade e tem uma coisa muito ruim, as pessoas acabam apenas comprando tendências. E a gente sabe que um armário feito só de tendências não dá pra montar nenhum look, porque a gente precisa ter a nossa base dos básicos e essenciais. Porém, hoje nós iremos falar sobre as Clean Girls, que, gente, dentre todas as estéticas, essa é a mais sustentável de todas e mais básica e essencial. É literalmente os básicos e essenciais ganhando força no mercado e cada vez sendo mais valorizados por quem? Pelas famosas. E isso é um ponto muito legal. Por quê? Porque a massa de moda sempre vai se espelhar no que as famosas estão fazendo. As It Girls, as Fashion Icons, Hailey Bieber e todas essas meninas. Então elas estarem dando espaço para esses básicos essenciais fala muito, muito, muito sobre como a geração Z cada vez mais quer ficar sustentável e conectada com coisas que sejam melhores pro planeta. O termo Clean Girl não é um dos melhores termos, né? Que no inglês Clean Girl seria a garota limpa. Quando a gente fala que tem uma Clean Girl, quer dizer que tem uma Dirty Girl. O que é Dirty Girl? Uma garota suja. Então não é muito legal esse tema, mas tudo na moda a gente tem que fazer o quê? Ter consciência e inteligência pra lidar. A gente não é criança, a gente tem que ter maturidade e falar, beleza, o tema não é muito legal, mas a gente vai tirar o bom proveito disso. Tem uma coisa muito negativa das Clean Girls, que é mais ou menos a mesma coisa do Old Money. Que quando a gente pensa em Clean Girl, naquela menina pronta ali, rica, maravilhosa, a gente pensa no quê? Numa menina branca, alta e magra, bem no padrão. Então isso é uma coisa muito negativa, a mesma coisa que acontece com a maioria das estéticas, ainda mais agora que a gente tá vendo cada vez mais a predominância da magreza voltando pra moda. E ó, quem me segue aqui no canal, quem é Marceller, sabe que eu tô falando isso há muito tempo, sobre como as modelos iriam emagrecer e todo mundo emagreceu, como eu disse, queria achar aqui o vídeo. Então a gente sabe que tem várias problemáticas seguindo essas estéticas que tem sempre essa supremacia branca e todo esse bafafá que a gente odeia, mas quem é seguidor aqui do canal sabe que a gente leva ponto positivo. A gente vai massacrar essa moda que não tem democracia, taca na cara dela, vamos democratizar a moda. Então vamos lá, gente, a Clean Girl é aquela garota que parece perfeita, você olha pra ela e fala, gente, ela tem assim tudo put together, sabe, ela tá maravilhosa, parece que não tem um erro, as unhas feitas, a pele maravilhosa, ela faz skincare, é bem a Hailey Bieber, gente, dona da Rhodes, que é a skincare routine dela lá, a marca de skincare, que ela tá perfeita, com aquela pele perfeita, com as unhas feitas, umas roupas mais básicas, sabe aquele slick bum pra trás, que é aquele gel que as meninas passam no cabelo bem Hailey Bieber vibes, faz os penteados um pouco mais
simples, mas com aquele cabelo perfeito, né? Uma coisa montada. Umas roupas um pouco mais básicas, como por exemplo, incorporar os básicos essenciais com muito high-low. Então, dentro dos básicos essenciais, colocar um pontinho esporte, mas jogar uma alfaiataria, coloca um biker short, joga um blazer. Então, o tempo inteiro dando elevação pro look em looks mais básicos. São mulheres muito minimalistas, tanto na maquiagem, tanto nas roupas. Então, não tem acessórios muito grandes, são acessórios um pouco mais dourados, um pouco mais românticos, medalhas, corações, pérola, uma coisa um pouco mais sutil, sabe? Não é uma coisa assim que você olha e fala, meu Deus, é maximalista, é criativo demais. Não, é uma coisa bem na zona de conforto. Até dá pra gente pensar e ligar um pouco com a mulher parisiense, com uma mulher um pouco mais clássica, que usa lá a sua sapatilha, o seu loafer, uma calça reta, regatas, tops de academia, um blazer, alfaiataria, onde? Na calça de alfaiataria ou na camisa branca masculina. Então tem vários desses pontos que dá pra ligar e resultar nessa clean grow. O termo clean grow foi criado pelo TikTok, como tudo, gente. Todas as estéticas, eu tô falando pra vocês, gente, esquece. A moda mudou. Quem dita agora a moda é a geração Z, é a geração do TikTok, a geração do Instagram. São os jovens que estão dominando a moda. Então, a invenção do clean grow, dessa estética, também veio do TikTok. Então, mesmo que você não goste de TikTok, faça igual eu. Eu não gosto, mas eu vou lá ver o que tá rolando, porque eu preciso me atualizar e estudar. E qualquer ponto que você pega, dá mais munição pra você saber mais e mais no seu know-how de moda. A Clean Girl tem o seu diáriozinho ali, ela medita e ela é calma e confortável. Ela sempre passa aquela vibe que ela tá medicada, amor. Medicada, maravilhosa. E no caso, não sou eu, que eu sou um poço de estresse, eu jamais poderia ser essa Clean Girl. E temos mulheres como a Hailey Bieber, Kendall Jenner, Gigi Hadid, Selena Gomez e Zendaya. Todas elas têm esse Clean Girl vibes, uma coisa mais confortável, sempre de Nikezinho no pé, uma coisa mais, sabe, tô de boa. Mas essas são as atuais It Girls, as atuais fashion icons das Clean Girls. Mas quem começou, gente? Quem começou, a gente sabe que é quem? A Kate Moss. Tanto que eu trouxe esse vídeo, por quê? Porque eu falei lá num vídeo anterior que a Hailey Bieber tava mudando muito seus looks de um street style bem pesado pra um street style mais Clean Girl, e dava pra ver que ela tava usando exatamente a mesma estratégia do que a Kate Moss. Ela era mais ou menos a Kate Moss dos anos 2020. Então, o que acontece? Ela tá usando tudo que a Kate Moss usava naquela época, porém, de uma forma repaginada. Então, ela virou o quê? Garota Yves Saint Laurent, que é uma pegada um pouco mais clean grow, básica, essencial, mais tranquila. Então, tudo que a Kate Moss fazia, a Hailey Bieber está fazendo. Então, a gente vê, sim, como tá forte essa estética. E eu não vou mentir que eu adorei. Não que eu vou me encaixar pra você, a clean grow, tranquila, simples, não vou. Mas, com certeza, eu vou incorporar os meus básicos essenciais, que eu sempre falo pra vocês. Precisa ter básicos essenciais nessa estética pra ter cada vez mais um armário sofisticado, chique, porém, sem gastar muito. E, óbvio, comprando em brechó, que vocês sabem que muitas dessas peças a gente encontra, sim, em brechó. A chave de toda essa estética é elevar o seu look. E como que você eleva esse look nessa tendência, nessa estética? Usando a regrinha do menos é mais. Tem estéticas como maximalismo, que você tem que colocar, gente, que é bem essa vibe aqui. Você coloca um pullover rosa, um negócio de onça, um sapato verde, que eu particularmente odeio, tenho pavor, pra mim é uma mistureba. Eu olho e me dá assim, ó, meu Deus do céu, parece que a pessoa se vestiu no escuro. E tem o menos é mais, que é da Clean Girl. Eu não sou nenhum nem outro, eu tô no meio, porém, me satisfaz mais olhando esses pontos mais minimalistas, uma coisa mais chique. Gente, se alguém comentar aqui nesse vídeo, só é bonita porque é magra, eu vou dar na cara de vocês. Sabe por quê? Parem com essa besteira. Parem com essa besteira. Tem várias meninas maravilhosas curves na internet. É só vocês procurarem, que tem muito dessa estética assim, chiques. E não é só porque a pessoa é magra e alta, não é. Todo mundo pode participar da moda. Quando vocês fazem esse tipo de comentário, vocês mesmos segregam a moda, e não é legal, resulta em muitos pontos negativos pra sociedade em geral. Então parem com isso. Vamos abrir nossa cabeça. Todo mundo pode participar da moda, sim. O jeito mais fácil de você ser a nossa clean girl é você ser a famosa model of Dutch ou Dutch, chamem como vocês quiserem, depende do sotaque, tá? O jeito mais fácil é você usar as peças confortáveis. Então, sempre mixando elevações. Tem um high, coloca um low. Tem uma coisa um pouquinho mais de alfaiataria, coloca um esporte. Tem um jeansinho, coloca uma alfaiataria. E assim você vai equilibrando pra dar a sua elevação no look. E como que você monta os looks nessa estética sem deixá-los desleixados? Montei aqui 7 dicas pra vocês acompanharem passo a passo na hora de vocês montarem o seu look clean grow, pra ter um look muito elevado, muito chique, sem sair da estética. Se você gosta dessa estética, já aproveita. E se você não gosta também, às vezes você pode ser uma clean grow, um dia se acordou, tá tranquila, você faz um lookinho clean grow. A primeira dica é misturar elementos de alfaiataria versus esporte. Gente, isso é a coisa mais
cool que tem. Mostra que realmente você sabe de moda, porque você sai da zona de conforto de usar looks programáveis. Uma coisa mais assim, ai, tá muito fácil de usar. Não, você quebra uma proposta com a outra. E quando você coloca alfaiataria, que é uma coisa mais luxuosa, mais clássica, mais de mulher, assim, com esporte, que era toda essa parte de ugly fashion, uma pegada um pouco mais masculina, você dá tendências diferentes pro look e fica uma coisa muito chique. Primeira composição que eu sempre amo falar pra vocês e eu uso muito. Biker shorts mais camisa masculina. Primeiro de tudo, pra quem é novo aqui no canal. Mas por que camisa masculina? Porque, gente, a camisa masculina, ela é muito mais versátil. Por quê? A camisa masculina, ela não te marca. Porque a camisa feminina, ela marca um pouco mais a cintura, ela é um pouco mais feminina, ela é um pouco mais enxutazinha skinny e ela acaba te deixando muito moldada. Você não consegue ter versatilidade. Já a masculina, você pode usar com biquíni por baixo com ela aberta, você pode usar com shorts e ela aberta ou ela fechada, com uma calça, você pode usar de todas as maneiras. E nesse caso, eu gosto de usar biker shorts com a camisa. Por quê? Porque a camisa é um pouco mais sofisticada, um pouco mais masculina, e o biker shorts, por mais que ele seja mais masculino, ele marca o corpo. Então a gente tem a elevação do skinny baixo e o oversize em cima, que fica muito luxuoso. Nessa composição, você pode usar qualquer sapato que você quiser. Se você for uma mulher igual eu, mais fashionista, coloca uma botinha de cowboy, ou coloca um salto um pouco metalizado pra dar um pouquinho de tendência, ou você pode colocar uma sapatilha se você for uma mulher mais romântica, ou colocar alguma coisa tratorada, um mocassim tratorado, um loafer tratorado, pra deixar um pouquinho mais de boyish se você for essa mulher um pouco mais street. Tem várias maneiras de você usar. Porém, se você for uma clean girl e querer realmente um resultado de uma clean girl, vá para umas coisas mais tranquilas, como um loafer baixinho, uma sapatilha baixinha, ou até um tênis um pouquinho mais clássico, pra ter um pouco dessa vibe um pouco mais clássica, um pouco mais mulherzinha da clean girl. Mas como eu sempre falo pra vocês, você não precisa ter uma estética, você pode pegar essa estética do lookinho e mixar pra dar um pouco de personalidade sua. Segundo as clean girls, você não pode colocar muitos acessórios. Então, eu indicaria colocar o quê? Uma correntinha dourada simples, argolinha que sempre resulta, colocar um óculos, que todas as clean girls, gente, todas as meninas, vocês podem pesquisar, elas nunca saem de casa sem um óculos de sol. Então coloca pra selar o look, coloca uma bolsa um pouquinho mais sofisticada pra deixar mais legal, mais estruturada, talvez uma beijinha, uma coisa mais clara pra deixar um pouco mais feminino. Segunda composição, camisa branca e alfaiataria. Pode ser, gente, qualquer tipo de alfaiataria. Pode ser bermuda de alfaiataria, saia de alfaiataria, calça de alfaiataria, qualquer tipo de alfaiataria com uma camisa de alfaiataria fica lindo, maravilhoso. E o melhor, só peças básicas, essenciais, que eu tenho certeza que você tem no guarda-roupa. E se você não tiver, eu dou na tua cara, porque é pra ter os básicos e essenciais. Então usa a sua calça com a sua camisa. Ou você pode usar também uma bermuda de alfaiataria. Por quê? A bermuda de alfaiataria, ela já tem pé no masculino. Então vai ficar muito mais interessante você colocar uma bermuda de alfaiataria com a camisa de alfaiataria, porque você vai ter um look inteiro masculino e você quebra como? Com os acessórios. Então coloca um colar de coração, puxa pro dourado, coloca coisas um pouco mais delicadas, um pouco mais sozinha, coloca uma bolsa um pouquinho mais feminina. Vai quebrando que vai ficar um look super interessante. Se você quiser também se jogar numa coisa mais moderna, coloca um salto, um escarpão ou uma sandália, vai ficar lindo, maravilhoso, uma coisa mais fina pra quebrar o masculino e deixar uma coisa sexy. Vai ficar super estiloso. Ou você também pode usar uma calça reta jeans, calça reta jeans com a camisa branca também. Porque a calça reta jeans também faz parte do básico essenciais. Todo mundo precisa ter uma calça reta jeans no guarda-roupa. E você usando com camisa, você vai dar uma proporção um pouquinho mais chique, porque a calça é bem casual. Se você não quiser ficar tão chique, você pode colocar em vez da camisa, uma regata, gente. As regatas, tem até vídeo de regatas aqui no canal, também fazem parte do armário cápsula, do armário básico essencial. Então você coloca a sua regata com essa calça e você não vai ter um look tão romântico. Você já pode colocar, por exemplo, um Jordan, igual a Hailey Bieber usa bastante, ou um sapato normal, um Converse, pra dar um pouquinho mais de street, mesmo assim sendo uma clean girl, mas com pontas mais de street pra sair um pouco daquele romântico. Se assim como eu, você não gosta, já aproveita, usa esse combo também. Ou você pode usar, por exemplo, uma camisa branca que a gente já conversou, com outras texturas. Então, em vez de você usar um jeans ou uma alfaiataria, usa uma calça de giz, sabe? Uma coisa mais simples, sem uma estampa muito forte, porque, gente, clean girls não pode usar estampa forte nem cores, tá? Isso é fora da estética da clean girl. Mas se você usar uma coisa muito leve, por exemplo, uma risca de giz beijinha, sabe? Com branco, vai ficar uma coisa muito chique, muito sofisticada e vai super combinar com a estética das clean girls. Pra finalizar todos esses looks, os mais indicados são as sandálias, os tênis e as ballet flats, gente, são vulgo as sapatilhas, que é dessa estética, não é minha, mas beleza. E se você quiser usar um pouco, como essa clean girl não usa muitas coisas coloridas, mas você gosta de uma cor colorida, uma corzinha, coloca um ponto de luz. Então coloca uma bolsa metalizada, ou uma bolsa rosa, ou uma bolsa verde, mas adiciona um ponto de luz pra ficar um pouco mais sua cara e um pouquinho mais estruturado e mais estiloso esse seu look. Segunda dica, quanto menos melhor. Então se a gente tá falando de quanto menos melhor, é bom a gente ter uma estética um pouco mais limpo. E como que a gente faz uma
estética mais limpa, sem ter muitos artigos pra incrementar. Sendo sexy, sendo uma silhueta, por exemplo, um slip dress. Gente, não tem nada mais sexy e clean girl do que um slip dress. Quantas vezes a Hailey Bieber, por exemplo, usou um slip dress? Slip dress, pra quem não sabe, é aquele vestido que parece uma camisola de seda, reto, tranquilo, longo. Pode ser longo, pode ser curto, pode ser midi, aí você escolhe como você quiser. Mas tem aquela estética um pouco mais boneca, aquela estética um pouco mais menininha, sabe? Como eu disse, as clean girls são muito básicas, não gostam de estampa e cor. Porém, a gente sabe que a gente pode misturar o que a gente quiser na nossa estética. Se você gosta e não quer uma coisa tão cara de noiva, vai, coloca ali uma estampinha, coloca uma cor pra você ficar mais feliz, mais ainda dentro das estéticas. Porém, acessórios minimalistas. Então, colocou um slip dress, coloca uma correntinha bem básica, sempre puxando pro dourado, que, gente, essa estética não dá pra usar prata. Prata é um pouquinho mais estruturado, um pouco mais rock and roll, um pouco mais estiloso vibes. Essa estética, ela pede uma coisinha um pouquinho mais tranquila, um pouquinho mais feminina. Então, puxem pro dourado. Coloca um colar, um brinco, mas sem ficar maximalista, sempre jogando bem simples pra ter essa estética mais limpa. E pra finalizar, você pode dar um pouco uma ousada nos sapatos, porque a gente sabe que sapato traz muita personalidade pro look. Então, se você não gosta de sapatilha, que é muito básico, coloca um tênis baixo que vai ficar legal. Ou coloca um Converse, que vai ficar bem interessante. Ou uma cowboy boots, pra já trazer outra tendência do boho chic. Monte o seu look de uma maneira que tenha várias estéticas e que seja você e não apenas essa tal clean girl. É boring, pra falar a verdade. É bem boring. Agora nós vamos falar, gente, do blazer oversized, que é, de longe, a minha peça favorita do meu guarda-roupa. Eu tenho vários blazers. Tenho até aqui no canal um tour pelos meus blazers. Gente, eu tenho muito blazer. E a maioria deles eu compro em brechó. Sim, eu vou lá na área masculina, vejo 100% algodão, os mais bonitos. É tudo 15, 20 reais. Tem até um TikTok mostrando agora no Brasil, que eu fui pra lá e eu comprei vários Baratex, tô usando todo dia aqui. E o blazer oversized, gente, a melhor coisa de tudo é que, assim, todo mundo tem no guarda-roupa. Outra peça básica essencial. E o bom do blazer oversized masculino é o quê? Ele agrega a qualquer look. Tá com uma base tranquila, igual a gente conversou antes, uma regata e uma calça reta? Se você joga um blazer, gente, já tem outra produção. Trocou o tênis do confortável pra um salto, você já pode sair à noite e você vai ser a mais estilosa do mundo. Ou com essa mesma base, você quer bater perna? Coloca um loaferzinho tratorado, vai estar linda também. Ou mais outra ideia com essa mesma base. Você quer fazer uma coisa um pouco mais romântica, tranquila? Coloca uma sapatilha, vai ficar a cara dessa mulher francesa mais clean girl. Tem várias maneiras de usar os blazers na estética clean girl. O bom do blazer é que ele é perfeito pra combinar com essa era esporte, que é muito das clean girls, porque elas são extremamente confortáveis. Então, quando você tem um look esporte, você tem que tomar muito cuidado com o que você vai colocar com ele pra não ficar com uma cara que você tá indo ali jogar tênis. Então, se você, por exemplo, coloca um biker shorts, que é outra peça do armário esporte e do clean girl também, coloca ali um biker shorts, pode até colocar um topinho, você joga um blazer por cima, já tem outra estrutura de look. Coloca uma bota, a gente tem várias dessas referências da Hailey Bieber, inclusive. Coloca uma bota, fica linda, maravilhosa. Coloca uma bota de cowboy, vai ficar mais legal e interessante ainda. Ou se você não gostar, ser um pouquinho mais clássica, mais feminina, coloca um salto alto. Tem várias maneiras de usar o blazer, mas nessa estética clean girl, usem com esse high-low no esporte, com essa contrapartida do esporte, com a alfaiataria que dá uma elevação extrema para um look esporte, que poderia ser black. Você joga um blazer, tá maravilhosa, feita assim, um look bafônico, muito maravilhosa. Muito maravilhosa, tem certeza de mais, vai estar muito maravilhosa. Agora, quarta dica, sempre finalizar com óculos de sol. A primeira regra da clean girl é sair de óculos de sol. Por quê, gente? Eu falo isso milhões de vezes. O óculos de sol, ele sela seu look. Às vezes você coloca um look, não tem muita personalidade. Você joga um óculos de sol, você eleva a sua personalidade. Você fica forte, fica estilosa, fica outra coisa. Dá muita diferença apenas por um artigo de acessório óculos de sol. E bom que óculos de sol é um acessório um pouco mais barato, então dá pra você ter aí alguns incorporando nos seus looks. Então, gente, vai pra academia, mexe um óculos de sol. Vai pra passear no shopping, mexe um óculos de sol. Ah, mas você é famosa? Sou famosa sim. Famosa usa óculos de sol o tempo inteiro. Eu vou usar óculos de sol o tempo inteiro. E vocês sabem, gente, que eu uso óculos de sol pra ir em tudo. Porém, essa estética da clean girl pede um pouco mais de classe nos óculos. Então, não dá pra, por exemplo, usar um sport sunglasses, gente, que é esse que eu sempre uso, esses assim, mais esportivo. Não fica nada a ver. Então, por exemplo, qual que nós iríamos em vez do sport sunglasses? Nós iríamos com uma coisa um pouco mais quadrada, mais clássica, ou um pouco mais de gatinho, um pouquinho só. Não precisa ter muito cara caricata, mas assim, tudo que seja um pouco mais assim, com acetato, sabe? Sem muito dourado, prata, pra não ficar maximalista. Se você quer ser essa clean girl, use uma coisa mais
acetato, mais preta, mais tranquila, mais máscara, pra dar uma elevação e ficar bem chique e finalizar o seu look de uma maneira perfeita. Porque às vezes tudo que você precisa pra finalizar um look básico essencial é um óculos de sol pra ajudar estrutura e muito estilo. Quinta dica, aposte nas cores neutras. Gente, agora é a fase das cores neutras. Esse papo de dopamina dressing fashion acabou faz muito tempo, de estar com looks coloridos muito loucos. Isso acabou faz muito tempo. Se você gosta, continue usando, mas assim, não é uma tendência forte atualmente, que a gente tá indo muito pros básicos essenciais, inclusive nas cores neutras. Então, se você quer ser uma clean girl, esquece as cores e esquece as estampas. Gente, as clean girls não usam cores nem estampas, então elas apostam nas cores neutras. Então a gente vai pra branco, off-white, bege, areia, preto, cinza, tudo que for nesse cenário neutro. E o maravilhoso disso é que, novamente, são as peças básicas essenciais. E quando você tem peças neutras, é muito mais fácil de você fazer composições entre si. Porque às vezes você compra muita roupa, só que você tem várias roupas de tendência e uma não combina com a outra. Porque você pega um brilho, mais uma onça, mais um vermelho, vai ficar um caos. Agora, quando você tem, por exemplo, uma calça areia com uma blusa bege, uma blusa branca, uma marrom, um cinza, um preto, ela vai combinar com tudo. Então você vai multiplicar o seu armário com os seus básicos essenciais. Então, quer ser uma mulher clean girl, aposte nos tons neutros. Sexta dica, aposte em acessórios dourados. Como eu disse anteriormente, as clean girls não gostam muito de prata, porque prata dá um pouco de vibe masculina, um pouco dessa vibe mais rock, um pouquinho dessa estrutura mais street style. Então, quer ser uma clean girl mais feminina, aposte nos dourados. E qual que é a peça, gente, que mais importa no clean girl de acessórios? As argolas. Claro que não pode ser uma argola desse tamanho, que isso já é muito grande pra clean girl. Mas as argolas são os brincos mais versáteis da estética clean girl. Então, tá com um lookinho ali tranquilo, usa uma argolinha dourada, usa uma argolinha com brilhinho, se você quer estar um pouco mais estruturada. São os únicos brincos que eu uso. Eu tenho muito brinco, mas eu só uso as argolas. Vocês podem conferir no meu Instagram, todos os meus looks são com argolas, porque eu amo como elas dão um toque vintage, mas ao mesmo tempo chique, confortável, bonito, leve. Eu gosto dessa vibe, e as clean girls são exatamente isso, porém com argolas um pouco menores, um pouco mais minimalistas, e sempre no dourado. Agora, a sétima dica pra gente fechar com chave de ouro. Sempre, sempre escolha as calças retas ao invés das skinnies. As clean girls, elas prezam muito o conforto. E como que você vai ter conforto com uma calça jeans te apertando lá, acabando com você? Não tem como. Então ela sempre vai escolher as calças retas, porque elas são mais fluidas e dão mais desenvoltura pra você, versatilidade, você pode andar, correr, fazer tudo o que você quiser. E além de não ser confortável, também marca o corpo. E as clean girls, elas não querem estar com aquela coisa muito vulgar, sexy, marcando o corpo. Então sempre escolha, dentre as calças, as que sejam mais retas do que as skinnies, porque as skinnies traz muito sensualidade, falta de conforto, uma coisa muito mais diferente e longe das clean girls, porque elas gostam de ser mais clássicas. Então não é só calça jeans. Quer calça de alfaiataria? Aposte também nas calças retas. Quer uma calça de malha um pouquinho mais esporte, pra ter esse ponto na clean girl sport? Pega a reta também. Esqueçam as leggings, esqueçam toda essa pegada muito forte no corpo. Acho que é o único ponto das clean girls que é um pouco mais skinny, são os biker shorts, mas como ele tem um ponto muito masculino e muito esporte, não fica uma coisa vulgar, porque quebra bastante. E outra, você nunca vai usar um biker shorts com um topinho, né, gente? Pra vocês entenderam, as clean girls, elas são muito elegantes. Então você sempre vai jogar uma camisa branca por cima, um blazer por cima, não marcar o corpo, melhorar as proporções e ficar um look muito chique, sofisticado e super estiloso. E aí, gente, vocês já conheciam essa estética da clean girl? Você quer ser uma clean girl? Eu não quero, Deus me livre. Eu quero ser, eu odeio me colocar em caixinha. Deixa aqui nos comentários se você quer ser uma clean girl. Enfim, muito obrigada por assistirem esse vídeo até o final. Se você gostou desse vídeo, dá muito like aqui embaixo, se inscreve pra não perder nenhuma novidade. Muito obrigada por tudo, gente. Amo vocês demais e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!